Todo aprenden. Hi guys, welcome back to Pregano Gaming by Shuri Channel. Chegou a hora. Cada computer não é um dos maiores, é lá o Ringle e o Tecline. Angiki, mas a bundle é uma dia set, né? Bundle é uma dia set, né? Me. Jemmidas ganhando, mas me deu um topo para dar, não? Jemmidas ganhando, me morte cari. Mang, focus que ele morte, né? Focus que ele morte, cara, me. Para pular, não tem medo de ir ganhando, né? Tá esperando um naí. Não é nada. Eu não sei se você está fazendo isso. Chegou a hora. Solta o som. Bola aí, amor. Estou aqui. Apigia.